Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal Dicas Naturais. No vídeo de hoje eu vou passar 7 receitas naturais de xarope caseiro para tosse seca. Essas receitas são simples de fazer e são infalíveis para tosse seca. Se quiser aprender essas receitas naturais, recomendo que você assista a esse vídeo até o final. Se inscreve no canal e ative o sino de notificações para receber os próximos vídeos e deixe o seu like para fortalecer o canal. A tosse pode ser uma situação extremamente desagradável para muita gente. Há quem tussa de forma que pareça não ter fim, causando os mais variados tipos de dor no peito, tórax e até mesmo costas. Existe também o incômodo social que a tosse seca pode causar, atrapalhando aulas, palestras, jantares e outras ocasiões que a ausência de tosse seria ideal. Há basicamente dois tipos de tosse: a cheia e a seca. Quando estamos sofrendo com a chamada tosse cheia, ou produtiva, normalmente sentiremos, e constataremos, a eliminação de catarro após tossir. Esta tosse, em termos práticos, é necessária para o corpo, pois nada mais significa do que a eliminação de agentes infecciosos do pulmão. Já a tosse seca, tipo que trataremos aqui, é a tosse que os xaropes feitos em casa ajudarão a eliminar. A tosse seca, em geral, é ocasionada por ar seco, ambientes cheios de poeira, irritação, alergia, coceira na garganta e por diversos outros motivos oriundos do ambiente. Vamos lá às 7 receitas naturais de xarope caseiro para tosse seca. Primeiro, vapor. O vapor é um excelente aliado e uma das melhores receitas naturais para tratar tosses secas e também produtivas. Podemos fazer um composto de óleos que serão liberados com o vapor, trazendo diversos benefícios no tratamento da tosse. Como fazer? 2 gotas de óleo de eucalipto. 2 gotas de óleo da árvore do chá. Bacia de água. Basta ferver água o suficiente para encher a bacia. Quando a água estiver em ponto de fervura, desligue e aguarde 1 minuto, depois adicione os óleos. Mexa um pouco com uma colher de pau e respire o vapor por cerca de 10 minutos. Pode repetir o procedimento 3 vezes por dia. Segundo, chá de hortelã com gengibre. A hortelã e o gengibre juntos podem trazer grandes benefícios no tratamento de tosse seca. Como fazer? 1 colher de sopa de folhas de hortelã. 3 colheres de sopa de gengibre ralado. 4 copos de água. 1 copo de mel. Assim que a água ferver, desligue e adicione o gengibre e a hortelã. Após 1 minuto, adicione o mel e beba. Pode ser tomado 3 vezes ao dia. Terceiro, mel. O mel pode ser muito mais eficiente no tratamento de tosses do que muitos remédios disponíveis nas farmácias. Não é por acaso que muitos dos remédios para tosse fazem questão de alegar a presença do mel. Para tirar proveito dos benefícios do mel, basta tomar 3 colheres de sopa de mel ao dia pela manhã, tarde e noite. Não administrar o mel para crianças menores de 2 anos de idade, pois há risco de botulismo. Quarto, chá de raiz de alcaçuz. A raiz de alcaçuz é outra erva natural eficiente no tratamento de tosse seca. Como fazer? 400 ml de água. 2 colheres de sopa de raiz seca de alcaçuz. Ferva a água e adicione as 2 colheres de sopa de alcaçuz. Aguarde ao menos 10 minutos e coe. Basta então beber este chá 2 vezes ao dia. Quinto, mel e pimenta do reino. Embora a pimenta do reino seja tradicionalmente utilizada na culinária, pode também ser utilizada com o mel para tratar a tosse seca, isso pois possui diversas propriedades benéficas para as mucosas. Como fazer? 1 colher de sopa de mel. 1 colher de chá de pimenta do reino. 300 ml de água. Adicione o mel e a pimenta a uma caneca e cubra com água fervente. Aguarde 10 minutos e beba todo o xarope. Pode ser tomado 2 vezes ao dia. Sexto, chá de tomilho.
Com propriedades antibacterianas, o tomilho é uma das mais indicadas receitas naturais para curar o problema da tosse seca. Como fazer? 2 colheres de sopa de tomilho desidratado. 300 ml de água. 1 colher de mel. Coloque o tomilho em uma caneca e cubra-o com água fervente e aguarde 10 minutos. Adicione o mel e beba. Pode ser consumido 2 vezes ao dia. 7. Água salgada. O sal tem propriedades anti-inflamatórias e antibacterianas capazes de ajudar a aliviar os sintomas da tosse seca. Como fazer? 300 ml de água morna. 1 colher de chá de sal. Misture o sal à água e faça gargarejo por 15 segundos. Este procedimento deve ser repetido no máximo 2 vezes ao dia. Recomendações gerais para tratar tosse. A tosse, quando muito persistente, pode significar a presença de outras doenças. Às vezes apenas certas receitas naturais não são o suficiente. Portanto, é importante buscar por orientação de um médico ou profissional de saúde antes de recorrer a um tratamento caseiro ou caso perceba que a tosse já persiste há mais de uma semana. Gostou dessas receitas naturais de xarope caseiro para tosse seca? Deixe seu comentário logo abaixo. Se inscreve no canal e ative o sininho de notificações. Um abraço e até o próximo vídeo.